Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar os resultados da Porto Seguro referentes a 31/12/2023. Resultados completos aí, 4T23 também. Então vamos ver como foi a performance da empresa. Vamos começar pela DRE resumida do 4T23 para o 4T22, base anual. Depois a base trimestral, 4T23 contra o 3T23. Depois, os 12 meses, janeiro a dezembro de 2023, contra o mesmo período 2022, e alguns indicadores. Vamos começar aqui, então. Do 4T22 para o 4T23, o resultado bruto subiu 15,3% de 7.459.000 para 8.599.000, um ganho de 1.139.000. As despesas subiram 11,3% de menos 6.920.000 para menos 7.701.000, um aumento de menos 781.000. Com isso, o lucro operacional subiu 66,4% de 539.743 para 898.357, um ganho de 358.614. Resultado financeiro líquido muito bom, passou de receitas aqui de 140.665 para 184.601, um ganho de 43.936 ou 31,2% a mais. Lucro antes dos impostos fechou 59,2% maior, de 680.408 para 1 bi, um ganho de 402.551. Adicionando imposto de renda e contribuição social, fechou aqui 4T22 com lucro de 584.678 para 695.744 no 4T23, um ganho de 19% ou 111.000. Atribuído aos sócios controladores, passou de 570.787 para 688.882, um ganho de 20,7% ou 118 mil a mais. Números muito bons, ganho aqui, receita, resultado bruto, excelente. Vamos ver então aqui, 3T23 para o 4T23. O resultado bruto subiu 3,5% de 8.306.000 para 8.599.000, um ganho de 293.254. As despesas subiram 3,6% de menos 7.430.000 para menos 7.701.000, um aumento de menos 270.296. Lucro operacional subiu 2,6% de 875.398 para 898.357, um ganho de 22.958. Resultado financeiro líquido aqui muito bom também, 70.110 aqui receitas para 184.601. Excelente, um ganho de 163,3% ou 114.491 a mais. Lucro antes dos impostos subiu 14,5% de 945.508 para 1.082, um ganho de 137.450.000. Adicionando imposto de renda e contribuição social, fechou 3T23 com lucro de 570.280 para 695.744, um ganho de 22% ou 125.463 a mais. Atribuído aos sócios controladores, passou de 558.849 para 688.882, um ganho de 23,3% ou 130 mil a mais. Excelentes resultados também. Vamos ver aqui então os 12 meses agora. Janeiro a dezembro 2022 para 2023, o resultado bruto receita subiu 22,6% de 26.414.000 para 32.395.000, um ganho de 5.980.000. Excelente. Despesas subiram 15,7% de menos 25.576 para menos 29.588, um aumento de menos 4 bi. Lucro operacional subiu 234% de 838.404 para 2.806.000. Excelente, um ganho de 1.968.000.
Resultado financeiro líquido subiu de 484.269, receitas financeiras para 736.339, um ganho de 52,1% ou 252.000 a mais, excelente também. Lucro antes dos impostos subiu 167,9% de 1.322.000 para 3.543.000, muito bom, 2.220.000 a mais. Adicionando imposto de renda e contribuição social, fechou aqui 2022 com lucro de 1.157.000 para 2.314.000, um ganho de 1.157.000 ou 100% aí. Atribuída aos sócios controladores subiu de 1.139.000 para 2.266.000, um ganho de 98,8% ou 1.126.000 a mais. Excelentes números aí, resultado bruto, receita, crescimento muito bom, parte operacional excelente aí, muito bom. Vamos ver aqui então os indicadores para ver se a ação está com um valor interessante aí. Lucro por ação, últimos 12 meses R$ 3,50. Valor da ação utilizado para os cálculos R$ 28,61. PL últimos 12 meses 8,16, um PL muito bom aí. Abaixo de 10, um PL interessante para os padrões atuais da economia. Muito bom então, com base no PL a ação não está cara. PSR 0,57, um PSR excelente também, abaixo de 1 em função das receitas da empresa, receitas muito boas aí, aqui 2023, 32 bi, receitas, resultado bruto ali, excelente, muito bom, PSR. PVP 1,49, valor patrimonial por ação R$ 19,20, ou seja, estamos pagando R$ 28,61 por uma ação que vale R$ 19,20, de acordo com o valor patrimonial por ação. PVP 1,49 não está com desconto, abaixo de 1 estaria descontado, entre 1 e 2 aí está um PVP ok. Retorno sobre o patrimônio líquido muito bom também, 18,3%, um retorno interessante aí em torno de 15%, e aqui está um pouquinho acima de 15%, retorno muito bom também. Capital social realizado, não teve alteração, 3T23 para o 4T23, número de ações permanece o mesmo, valor de mercado 18 bi, 498 mil, dividendos últimos 12 meses 4,9% e o resultado financeiro líquido foi positivo no trimestre, 184.601. E a alavancagem aqui, nada a se preocupar, tá com caixa muito bom aí, ó. Dívida líquida negativa, posição de caixa aí positiva, 12 bi de caixa, patrimônio líquido 12 bi 415 mil. Então a empresa está com uma situação financeira aí muito confortável, muito bons números e bons indicadores também. Vamos ver então aqui a variação do valor das ações. Elas começaram 2024 valendo R$ 28,56, com base na cotação 28,61, equivale a um ganho de 5 centavos por ação, ou 0,2% a mais. Um ano antes, elas valiam R$ 26,24, com base na cotação 28,61, equivale a um ganho de R$ 2,37 por ação, ou 9% a mais. Elas começaram 2023, dia 2 de janeiro, valendo R$ 22,64, e fecharam 2023, dia 28 de dezembro, valendo R$ 28,74, um ganho de R$ 6,10, ou 26,9% a mais. Então aqui estamos vendo que ela acumula uma alta aí de 9% no valor das ações de um ano para cá, e aqui nós estamos com resultado bruto, receita de 22,6%, lucro operacional 234% aí de aumento, lucro antes dos impostos 167% e o lucro aqui subiu 100% e aqui 98,8%. Então, o valor das ações aqui está com um crescimento aí bem menor em relação aos números observados aqui. Vamos ver aqui no gráfico, então, lá no comecinho de 2023, aqui dia 2 de janeiro, R$ 22,64. Janeiro aí deu uma animadinha, e aí fevereiro, né, bancos quebrando Estados Unidos, temores à economia global, taxa de juros, como sempre. E aqui,
antecipando já também aí a queda da Selic, tem uns saltos aqui, vamos ver aí os números, como foi a passagem neste período, e vem se mantendo nessa faixa de preço desde então, né? Aqui mais temores, economia global, taxa de juros americana, e aqui ralizinho de final de ano, e aqui reação em relação aos ótimos resultados. Vamos ver aqui como foi a passagem do 4T22 para 1T23, então. A receita subiu 2% aqui, receita resultado bruto, de 7.459.000 para 7.610.000. E o lucro caiu 40% de 570.000 para 342.000. Do 1T23 para o 2T23, o resultado bruto, receita, subiu aqui 3,5% e recuperou o lucro aqui 97%. A receita passou de 7.610.000 para 7.878.000. E o lucro passou de 342.216 para 676.201, margem boa aqui 8,6%. Do 2T23 para o 3T23, o resultado bruto, receita, passou de 7.878.000 para 8.306.000, um ganho de 5,4%, porém o lucro recuou 17,4% de 676.201 para 558.849. E aqui já observamos 3T23 para o 4T23. Aqui observamos tendência de alta do resultado bruto, receita. Muito bom, vamos ver aqui então. Por semestres também, sempre importante observar variações semestrais. Do 1S2023 para 2S2023, a receita, resultado bruto, subiu de 15.489.000 para 16.905, um ganho de 9,1%, e o lucro subiu de 1.018 para 1.247.000, um ganho de 22,5%. 2S22 para 2S23, houve ganho de receita 14.326.000 para 16.905.000, e o lucro subiu de 801.240 para 1.247. Excelente. 1S2022 para 1S2023, a receita, resultado bruto, passou de 12.000 para 15.489.000. E o lucro passou de 338.731 para 1.018. Muito bom aí. Então aqui novamente, alta aí do resultado bruto, receita, excelente. Vamos ver aqui então o ano fechado agora, 2021, 2022, 2023. De 2020 para 2021, houve um ganho de receita aqui, 13,6% de 18.690 para 21.225. E o lucro passou de 1.688.000 para 1.544.000, que era de 8,5%. 2021 para 2022, ganha aqui no resultado bruto receita 24,4% de 21.225 para 26.414, e o lucro caiu de 1.544.000 para 1.139.000, menos 26,2%. E aqui já observamos 2022 para 2023, resultados excelentes, né? Os números estão bons, questão aí é o mercado agora, né? Os altos e baixos do mercado, economia global, economia americana, principalmente taxas de juros, porém os números estão bons aí, principalmente questão aqui da receita, resultado bruto, números excelentes. É isso que eu tenho para dizer em relação a Porto ou Porto Seguro, desejo muita boa sorte para você, sucesso para todos e até a próxima.